Ei, gente! Hoje é um dia muito especial e eu quero compartilhar algo com vocês também que é muito especial e começa com uma música que é maravilhosa, que diz assim: quero ser como criança, te amar pelo que és, voltar à inocência e acreditar em ti. Mas às vezes sou levado pela vontade de crescer. Torno-me independente e deixo de simplesmente crer. Não posso viver longe do teu amor, Senhor. Não posso viver longe do teu afago, Senhor. Não posso viver longe do teu abraço, Senhor. Abraça-me, abraça-me. Abraça-me, Senhor, com teus braços de amor. Essa música é muito linda e ela me lembra a importância da inocência em nossas vidas. Como que nós estamos vivendo um momento, né? Uma vida onde muitas vezes o pecado ele quer dominar a nossa mente e as coisas que são erradas, que não condiz com a palavra de Deus, têm se tornado muitas vezes coisas. Ah, o que que tem? Tem nada a ver, não. Tem se tornado comum nas nossas vidas e nós não podemos aceitar isso, porque nós devemos sempre buscar essa inocência. A inocência, o que que é? A pureza, pureza dos sentimentos, dos pensamentos, das nossas emoções, também das nossas atitudes, é claro, porque a gente vai nos comportar, nós vamos nos comportar conforme os nossos pensamentos, é lógico. Então, a santidade, ela é fundamental para as nossas vidas, para a gente viver essa vida de inocência que Deus quer que a gente viva. Assim como uma criança que se aquieta nos braços do seu pai e da sua mãe, assim deve ser também a nossa alma para com o Senhor. Nos achegarmos totalmente a Deus e lançarmos fora tudo aquilo que não provém dele, que não vem dele nas nossas vidas, todo o pensamento que não vem do Senhor nas nossas vidas, e assim a gente se tornar, nós nos tornamos pessoas tão livres em Deus, para que a gente possa viver e, como eu costumo falar, levar a glória de Deus. E é tão interessante que essa música termina dizendo: não posso viver longe do teu amor, não posso viver longe do teu afago, não posso viver longe do teu abraço, Senhor. Eu não sei você se em algum momento da sua vida você já viveu ou está vivendo longe do Senhor? Ah, como é dolorido, como dói! Nós precisamos desse consolo do Pai, desse afago, desse abraço, desse amor de Deus, do nosso Pai, porque é muito doloroso. O caminho se torna muito doloroso quando a gente vive longe do Senhor nas nossas vidas, e termino dizendo: abraça-me, Senhor, abraça-me. Ai, quantas vezes eu já pedi para Deus o abraço, pedi que Ele me abraçasse, e Ele veio em momentos tão difíceis da minha vida, e Ele me abraçou, e Ele me confortou, e Ele me consolou, e Ele me levou sempre a confiar nele, e Ele me dizia sempre, Ele ainda me diz em meio a momentos difíceis: eu estou com você, filha, eu nunca te deixarei, eu jamais te abandonarei. Por isso, essa palavra é para você hoje, que você viva na inocência, na pureza que o Senhor tem para sua vida, e não se conforme com coisas que são contrárias, com pecado na sua vida, porque o Senhor te chamou para que você brilhe a luz dele, como está escrito lá na palavra de Deus: assim brilhe a vossa luz diante dos homens, que você brilhe mais e mais, iluminando a vida de outras pessoas. Tem muitas pessoas aí precisando do brilho de Jesus na sua vida e o Senhor te chamou para isso. Um beijo no coração, Deus te abençoe e viva esse dia e todos os seus outros dias para a glória de Deus.